moço, seu dinheiro caiu. O quê? Esse dinheiro é meu. Quem mandou você pegar com essa mão suja no meu dinheiro, menino? Desculpa, tio, eu vou limpar. Você tá doido, moleque? Para com isso, a sua roupa tá mais suja do que sua mão. Me dá isso aqui. O que você tá ainda fazendo aqui me olhando? Bora, sai daqui. Ei, Didi. Cata aí. Pega mais essa, moleque. Espera que tem mais uma. Ah, moleque velho otário. Ih, se deu mal. O que você tá fazendo? Você tá ficando louca, menina? O lixo tem que ficar com o lixo. Ele veio aqui te devolver o dinheiro. E você fez o quê? Ao invés de agradecer, você humilhou ele. E ao invés de você ficar jogando lixo nele, você deveria agradecer e pedir desculpa pra ele. E você acha que foi certo o que eu fiz? Deixe nos comentários. Vamos.